Bom, vocês já devem ter visto por aí essa nova, vamos dizer, moda, não sei. Esse novo contexto que tá aí, que é essa. É. Esse desafio, entre aspas, desse Charlie Charlie, né? Charlie. E o desafio, ele é um desafio com espíritos que tomou conta da internet. É. E na brincadeira, inspirada em tábuas Ouija, uma folha de papel é dividida em quatro partes, como mostra na imagem, e cada uma recebe a inscrição sim e não. Depois, dois lápis ou canetas são colocados na página, um equilibrado sobre o outro. E é quando começam as perguntas, normalmente em inglês. Charlie, Charlie, eu não sei falar inglês, tá? How are you here? Carlinhos, você está aqui. E Charlie, Charlie, do you watch to play? Carlinhos, você quer brincar? E isso está sendo uma grande repercussão. Tem muita gente fazendo, se assustando, muita gente fazendo e brincando. E a gente não sabe se é verdade, se alguém sopra, se tem uma linha muito fina rodando. E tem gente falando que você tem que pedir permissão para sair, se no caso for para IES. Tem gente falando que você não pode, em hipótese alguma, sair correndo, desistir do jogo. E tá sendo um caso sério que tá sem explicar se é verdade, mentira. Só sei que eu que não vou me arriscar a fazer isso, né? Ficar invocando espírito aqui, deixa isso pra lá. Muito obrigado. Mas é isso. E também tem. É que nem as regras, eu já falei. Que não pode ficar quem faz, quem acredita. Então é melhor nem brincar com isso. E vamos lá, deixa eu ver aqui, ó. Ó, há algumas regras a serem seguidas caso um ente faça contato. Uma delas é nunca deixar a mesa sem dizer adeus. Isso é mais uma. Você tem que pedir permissão. Além de sair, você tem que dar um goodbye, dar um adeus aí pro, né, pro espírito, pro negócio lá. Então isso, né, gente, vamos parar, né? E quem acredita, quem quiser, não sei, eu tenho minhas dúvidas. E é isso, até o próximo vídeo. Valeu e fui.